Os alinhadores invisíveis, eles são uma técnica da ortodontia. Ela é utilizada há muitos anos. A gente aqui da clínica, a gente faz essa técnica desde 2012. Eles são aparelhos termoplásticos, na verdade, que a partir de um escaneamento que é feito aqui na clínica, ou então no nosso parceiro, que é a Interex, a gente consegue enviar esse modelo digital para a fábrica e eles confeccionam essas placas termoplásticas e enviam a sequência de tratamento para o nosso paciente. O paciente troca de acordo com a minha recomendação, que pode ser uma vez por semana, de 15 em 15 dias, ou de 30 em 30 dias, depende do que eu quero, do tipo do planejamento, do começo ao fim do tratamento, né? Esse alinhador estético, essa técnica, ela é considerada um pouco mais rápida do que a convencional, porque ela usa a força própria em cada dente, então ela não depende de empurrar um dente a partir de outro, ela não funciona como cabo de aço, ela funciona colocando aquele dente no seu devido lugar. Aí às vezes as pessoas perguntam pra gente, ah, mas ela faz tudo? Sim, ela consegue resolver todos os casos, a gente não tem restrição de caso. O planejamento que eu faço para um alinhador estético é o mesmo que eu faço para uma ortodontia convencional. Onde eu quero chegar é o mesmo lugar. Então, ela não fica a dever em relação à ortodontia convencional. O que eu preciso em relação ao alinhador estético é que o paciente use. Então, assim, eu não consigo colar ele ali, né? Igual eu colo o aparelho convencional. Ele, eu preciso que o paciente tenha a disciplina de usá-lo. Eu considero ele menos invasivo por alguns motivos. Um motivo que eu considero é que ele faz o movimento no dente que eu preciso que seja feito. Por exemplo, tem um dente com uma perda óssea, ou tem um dente que eu não queira movimentar, então não preciso, eu posso isolar esse dente e posso não movimentar o dente que está com algum problema que eu não quero. No aparelho convencional, além dele ficar colado, né, a gente não consegue tirar, o paciente, eu quero ir numa festa, alguma coisa, eu quero comer algo na frente de alguém, fico com vergonha. Esse a gente remove ele, come, depois escova os dentes, higieniza ele e coloca de novo. Então eu considero ele menos invasivo do que o convencional, por esse motivo de ter que pôr e tirar, a gente consegue ter um conforto maior da remoção. Até para algum evento social, hoje a gente não tem muito esse evento social, a gente está de máscara. Mas é confortável com relação à comida, ele é preciso no movimento, só movimenta aquele dente, eu não ancoro em um para movimentar o outro. Então ele tem essas vantagens de não ser tão invasivo. Em relação a valores, ele realmente ele não é do valor do aparelho convencional, ele é mais caro. Porque por causa da tecnologia envolvida nesse tipo de tratamento, ele é feito a partir de uma empresa terceirizada, ele envolve outro passo além do paciente ortodontista. Então ele realmente ele tem um valor mais alto do que o convencional. Só que a gente tem várias formas de pagamento. Então os pacientes vêm aqui, a gente tem parceria da Invisalign, que é outra empresa que eu trabalho com o Itaú, que os clientes Itaú, funcionários, dependentes, conseguem fazer esse pagamento através desse financiamento com o Itaú. Não é um financiamento, mas é um parcelamento melhor. E assim, hoje em dia a gente tem muito acesso. E aqui a cidade, por ser uma cidade menor, a gente acaba que conhece todo mundo, a gente aqui na clínica, a gente consegue facilitar o pagamento com relação a algo que é mais oneroso, né? Ele é para todos os pacientes. É lógico que tem que passar por uma avaliação profissional, né? Nossa, a gente avalia se o paciente tem a necessidade, mas se tiver a necessidade, qualquer um pode colocar. A gente tem alguma restrição com relação à criança de 3 a 7 anos, né? Porque a gente tem outras alternativas e quando a gente coloca aparelho, quando é muito pequeno, antes da dentição permanente, geralmente a gente coloca aparelho não é para colocar dente no lugar. Quando a gente coloca aparelho a partir da idade de 3 anos, às vezes a gente coloca porque tem alguma desarmonia de crescimento ósseo. Então a gente não coloca esse tipo de aparelho. Mas a partir do momento que está com a dentição permanente, a gente já pode colocar assim, sem restrição.
eu considero muito mais vantajoso, sim. Eu considero sim, porque ele é confortável. É, quando a gente põe, a gente sabe até quando a gente vai usar, a gente tem um limite, se o paciente cumprir com o combinado, a gente consegue saber a previsão de tempo de uso. É, então, por essas vantagens, sim, eu acho que ele ganha. É, dia 11 do 6 agora, nessa sexta-feira, a ClearCorrect me convidou para mostrar a empresa para o pessoal da região. Né? Eu trabalho com a ClearCorrect há 3 anos e eu tenho uma casuística grande deles e eles me convidaram para fazer esse evento dia 11. É, esse evento não vai ter aglomeração, vai ser tudo de acordo com os protocolos que exige o momento, né? Por causa da pandemia. Então a gente está marcando um paciente por hora para a gente conseguir escanear a boca desse paciente, fazer o setup de tratamento. O setup é uma simulação do tratamento do começo ao fim. Com essa simulação, a gente consegue passar para o paciente como que vai ser o tratamento durante o tempo que ele vai usar, quantas placas ele vai usar. As placas vêm nessa caixinha numeradas, né? Elas vêm numeradas e a gente troca de 15 em 15 dias, uma vez por mês, igual eu já falei. Então, assim, a partir dessa simulação, a gente consegue ter um preço determinado para o caso, porque cada caso é um caso, porque depende do número de placas, da complexidade. E esse planejamento, eles me cobravam antigamente, né? E esse dia, esse planejamento não vai ser cobrado. Eles vão fazer para mim. E eu vou conseguir passar isso para o paciente mais rápido e o escaneamento será aqui dessa vez, aí depois já volta a ser na Interex. É sim, eles entram em contato pelo WhatsApp, ou por telefone, ou então por rede social. A gente faz o agendamento. Se por acaso, porque não tem muito tempo, né? A gente já está com a agenda quase cheia. Se por acaso lotar essa agenda, a ClearCorrect me permitiu abrir mais um dia desse escaneamento e a gente continua por mais um dia. Pode ligar, entrar em contato, falar que quer participar do ClearCorrect Experience e a gente marca o horário.